Salve, salve, meus amigos! Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Terceiro voo em Rio Mole, hein? Vamos nós na continuidade. Quero agradecer a todos meus inscritos, a você que está chegando agora. Seja bem-vindo! Fique à vontade, estamos aí mostrando aí Rio Mole de Saquarema. Sem perca de tempo, vamos nós para esse vídeo. Roda a vinheta! Já remou demais na tentativa de chegar do outro lado. A esperança foge quando você não a visto cais. E o vento frio avisando que na frente a tempestade vem. E parece... E vamos, meus amigos, na continuidade desse vídeo. Em Rio Mole de Saquarema, estamos mostrando essas imagens lindas. Os meus vídeos agora vai ser um pouco bem mudado. Vou deixar um versículo da palavra do Senhor, que se encontra no Salmo 108:3 diz assim: louvar-te-ei entre os povos, Senhor, cantar-te-ei louvores entre as nações, pois grande acima do céu a tua benignidade e a tua verdade ultrapassa a mais altas nuvens. Seja exaltado, ó Deus, acima do céu, seja a tua glória acima de toda a terra. Esse é um versículo bíblico, vou estar sempre deixando no meu vídeo. Eu que tenho voado aí pela natureza, a gente olhando aqui do alto, né? Que coisa linda que Deus fez, né? Para nós, para nós, né? Para a nação, né? Para cada um. É a criação de Deus. Que Deus continue abençoando a todos. E fica com essa meditação no Salmo 108:3-5. Valeu, vamos continuar aqui, né? Olha que lugar bonito aqui, ó. É, já é próximo ao asfalto, a entrada de Rio Mole, né? Eu creio que a escrita que me pediu para me voar em volta de um colégio, eu creio que não é aqui. Mas caso for em outro lugar, eu faço um vídeo para estar tá aí no canal, né? Tenho gostado aí de voar em Rio Mole, né? Um lugar muito bom de, né, de tá aí pra gente mostrar esse lugar tão maravilhoso, tão bonito, né? E muito verde, né? Olha só, ali já é o asfalto. Esse asfalto aí, para você que já foi para a região dos lagos aí pela serra, né? Por Maricá, esse aí é o asfalto que vem de Maricá, né? Que passa aí por dentro de Bacaxá, Araruama e vai corta a região aí. Olha só que bonito. Tá um solzinho no final da tarde. E já esse é o terceiro voo feito aqui no Rio Mole. Tá? Aqui está um colégio, né? Esse colégio aqui embaixo, ó. E talvez não seja o que a escrita está falando, mas ela falou que o colégio está desativado. Eu creio que deve ser lá perto da serra. Vou tentar depois fazer um vídeo lá. Se caso for lá, terá a quarta parte. Não é certo ter a quarta parte. Lá está a lagoa lá, ó, de Saquarema lá. Tem a lagoa lá embaixo. E aqui a gente vamos cortar por aqui. Eu estou voando com drone e muitos me perguntam: Laudelino, quantos metros você tem ido com drone? Quantos quilômetros? Né? Eu tenho aí, às vezes, atingido aí a 3 quilômetros, 4 quilômetros de distância. Né? Aqui já estou 2 quilômetros e pouco, né? Da onde que eu estou. E vou subir aqui. Tem um lugar aqui que eu chego a 3 quilômetros e pouco com ele. Né? É bem distante, mas eu estou bem longe daqui. Né? Por isso que vocês veem que meus voos são um pouco altos, porque se eu abaixar aqui, o sinal não fica legal. Quando eu estou no alto de uma serra ou de um morro, dá para mim sobrevoar bem baixinho, né? Para mostrar mais de perto aí as matas, os matos, né? De menos casa, que eu não gosto de voar em cima de casa. E vou passando por aqui, ó, em cima ali de uma cerâmica, né? Onde faz tijolo ali, ó. Isso aqui embaixo, aqui, onde está saindo essa fumaça ali, ó. É uma cerâmica, vamos passar por lá de cá. Olha só. Aqui já é uma outra parte de Rio Mole.
Rio Mole é bem grande, olha. Isso tudo aqui é Rio Mole, né? Esse lugar aqui tudo é Rio Mole. Olha que lugar bonito, né? Bastante casa. Até aqui tem crescido bastante. Olha só, vou dar uma girada aqui pra vocês verem, ó. Pra cá, ó. Aqui eu não vou falar pra vocês que eu entrei, não. Eu já passei... Foi aqui em cima. Que é um lugar embaixo que tem uma empresa, né? Porque quando eu passava, não tinha empresa. Não tinha. Vou vir girar um pouco aqui pra vocês verem. Olha lá a empresa lá embaixo, ó. Eu passava em frente daquela empresa ali, mas não existia empresa. Era um caminho que passa por ali. Que eu vinha da Mombasa. Eu trabalhei muito na Mombasa, né? E tô mostrando aí pra vocês, olha só a extensão desse lugar. Tô aqui, né, mantendo o drone em movimento e girando ele. Olha que sol maravilhoso que tá se escondendo. Tá aí, ó, lugar muito legal. Aqui é Rio Mole também, né? Muito legal o Rio Mole. Tem uma lagoa grande ali embaixo, ó. Não dá pra me voar um pouco baixo, senão vou perder. Se eu perder o sinal, ele entra em retorno aí, me perco todo, às vezes até voltar o sinal de novo. Aí não dá pra fazer um vídeo bacana e legal pra vocês. Olha aí, tem a estrada aqui, ó. Onde que eu passava. E aqui eu vou sair lá onde eu fiz o primeiro vídeo. Desse caminho aqui, ó. Muito legal, né? Muito bacana. Olha só a natureza de Deus. Tem uma árvore aqui em cima do morro, né? E a natureza. Tá aí a natureza de Deus, né? Deus fez tudo perfeito pra nós. E vamos estar sempre aí, né, mostrando a natureza, né? Como Deus é maravilhoso, como Deus tem nos dado essa visão, essas imagens lindas, dado a inteligência ao homem de fazer o drone, né? Olha quanta inteligência tem um homem, né? De estar produzindo, fazendo uma aeronave não tripulada para trazer essas imagens lindas para nós, né? Por isso que eu falo que louvado é o nome do Senhor Jesus, né? Nome, né, o nome de Deus, porque foi ele que fez todas as coisas. E é maravilhoso eu poder mostrar isso pra vocês. Eu fico aí muito feliz, muito alegre, né? Eu fico alegre pelos comentários, fico alegre pelas palavras que os amigos deixam aí no comentário. Muito obrigado, né? Que Deus continue abençoando a cada um de vocês, né? E a gente vamos continuar, né, assim. É uma alegria, né? Eu falo, converso com vocês. Tem gasto, tem, né? Tem vezes que a gente não tem nem condições de sair para fazer um voo, mas é gostoso, né? A gente tá aí buscando aí o melhor, né, para nossos amigos, para aqueles que têm chegado agora, né, que tem gostado aí dos vídeos. Muito obrigado. Eu fico muito feliz aí por você estar aqui no nosso canal, né? E não tem aí maldade de nada, somente extrair a melhor da natureza para vocês. Olha aí, ó, plantação aqui, acho que é de coco, banana. Tem muita plantação em Rio Mole, né? E tô fazendo um voo aqui, tô meio perdido. Perdido em termo, né? Que eu não consigo perder onde a aeronave tá na minha direção. Porque aqui há um satélite aqui, né? Tem um mapa aqui no controle do celular, aqui na tela do celular, que indica onde o drone tá, o sinal, né? Onde está o drone? Aí, caso eu perco, se eu perder a visão aqui do drone, eu consigo retornar para mim devido a esse mapa que tem aqui, que indica onde que o drone está. É muito legal. Estou aqui voando, né, no Phantom 3 Advance, né, um drone muito maneiro, muito legal. Aqui foi o lugar que eu já passei aquela hora voando, né, que eu fui lá no asfalto, voltei, agora estou indo. Vocês vão ver aonde que eu estou. Né? E eu estou num lugar bem ruim, não consegui achar um morro, né? Eu ia subir na serra, né? Eu falei, estou de moto, né? Vou subir a serra, mas dá um trabalho subir a serra e aí escurecer muito, né? Até eu chegar, fazer o vídeo, porque já tá no final da tarde, o sol já está escondendo. Daqui a pouco eu fico fica escuro, aí não dá para mim fazer esse voo. Estou precisando fazer, estou querendo fazer outro voo em outro lugar ainda. E antes que chegue a escuridão. Olha só, muito legal, né? E vamos nós agora pro final desse vídeo. Quero agradecer a todos aí do Rio Mole que tem visto, viu meus vídeos, fez o comentário, fez a indicação dos meus vídeos, tá? Se vocês puderem, continue compartilhando nas suas redes sociais para que o nosso canal venha a crescer. Não só daqui de Rio Mole, mas a todos meus inscritos, a todos que estão aí vendo meus vídeos. Muito obrigado a cada um de vocês, tá bom? Continue aí compartilhando nosso vídeo.
tá bom? Eu te agradeço mesmo de coração, tá bom? E muito obrigado a todos, tá? A todos. Você que está chegando agora, seja bem-vindo. Se você gostar do nosso conteúdo, te convido a se inscrever no nosso canal, tá bom? Muito obrigado a todos. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!